É isso aí, meus amigos. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até esse momento e espero que tenha gostado, ok? Olha, quero te pedir um favor. Deixe seu like, compartilhe esse vídeo em suas redes sociais, no WhatsApp, no Facebook, para todos os seus amigos e todas as suas redes, tá bom? E você pode também estar agendando a Rinaldo Santos para o seu evento, tá bom? Tenho o maior prazer em atender e estar com você tocando no seu evento, congresso, workshops, palestras com seus músicos, com músicos da sua igreja e com você, ok? Deixe seu like, como eu já pedi, por favor, e também se inscreva no nosso canal no YouTube, temos a nossa página no Facebook como Rinaldo Santos Oficial e também a página da Hyperbrass, ok? Eu sou o Rinaldo Santos, trabalho com gravações de metais em estúdio e hoje estou aqui juntamente com você para difundir a boa música, tá bom? Um grande abraço, até o próximo vídeo, até mais, tchau, tchau!